Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Esse aqui é o terceiro vídeo que eu tô trazendo de inspiração para o carnaval para vocês. E dessa vez o vídeo vai ter assim duas opções de fantasia que dá para você usar com praticamente a mesma maquiagem. Então, se você é novo aqui, já se inscreve, deixa seu like, por favor, que é muito importante. Comenta aqui embaixo, coloca sugestões para os próximos vídeos, ideias que vocês querem que eu traga pro carnaval. E, gente, hoje eu vou fazer uma maquiagem de lua, estrela, tipo meio-noite, assim, porque tem aquela de sol que também vai ter aqui em breve no canal. E tem a de lua aqui que tem as estrelinhas e tudo mais. E uma maquiagem fantasia de ET. As duas vão ser com basicamente tipo a mesma roupa que eu vou mostrar pra vocês da Hope. É uma novidade, é um lançamento, uma coleção de carnaval que eles fizeram. Tá linda, tipo, é holográfica, é perfeita. E você encontra em qualquer Hope do Brasil inteiro. Então vai ser tipo a mesma roupa com duas ideias para vocês usarem nesse carnaval. Bora começar! Eu já tô aqui com a pele feita, já passei base, corretivo, fiz contorno, só não fiz o iluminador ainda porque eu gosto de fazer depois. Agora eu vou selar a pele, colocar bastante pó translúcido embaixo dos olhos porque eu vou colocar glitter. Então se cair glitter na pele que já tá feita, meu, já era. Vai ficar tudo com glitter caído, tudo espalhado. E a intenção não é essa, né? A intenção é brilhar, mas brilhar bonito, né? Bom, já tô aqui com a pele selada e agora eu vou começar a fazer os olhos. Eu pensei em alguma coisa no tom de marrom, vou usar essa paletinha aqui, ela é da Louis Ancy. Foi super baratinha. E eu pensei em fazer alguma coisa marrom e depositar o glitter aqui na parte da frente, aquele glitter em floco, que é um pouquinho maior. E assim, prata, né? Porque lua, a tiarinha vai ser prata, então tem que ser tudo combinando. Já fiz a base dos olhos, fiz um esfumado marrom com um tom claro e depois puxei um pouquinho do escuro aqui no canto, na lateral externa. E agora eu vou depositar glitter. Eu gosto de usar esse fixador aqui da Zamfi. Ele é muito bom e é super baratinho. E eu vou fazer tipo um cut creasezinho aqui assim, ó, no comecinho com a cola e depois já vou depositando glitter. Olha só, gente, eu depositei o glitter em floco. O glitter em floco é porque ele é maior, então ele é como se fosse tipo redondinho assim. Fica lindo. Esse que eu usei, ele não tem marca. Eu comprei assim, ele é de unha, mas tem vários modelinhos agora vendendo pro carnaval de várias cores e eu achei que ficou assim com um efeito super legal, bem carnavalesco mesmo. Ele fica bem grandão. E agora eu vou finalizar os olhos, passar máscara de cílios e colocar cílios postiços. Os olhos estão prontos, coloquei cílios postiço e agora eu vou tirar todo esse pó translúcido aqui. E vamos começar a fazer os enfeites do rosto. Vou começar colando as pedrinhas que eu vou colocar aqui na testa. Bom, aqui em Sorocaba eu não achei. Tipo, eu fui direto no centro da cidade para comprar tudo que eu precisava.
E não tinha aqueles enfeites autocolante que tá na moda agora e todo mundo tá usando. É, provavelmente chegue, né, até mais próximo aí do carnaval, a gente tá um pouquinho longe ainda. Então o que que eu fiz? Eu comprei essas pedrinhas assim, ó, que é usado para fazer bordado. Atrás dela é plano, então se você colocar cola de cílios e grudar no rosto, para, fica bonitinho e dá super certo porque eu já fiz uma vez. Só que legal que ficou, eu amei esse efeito das pedrinhas. Eu fui montando assim, conforme eu fui pensando, tipo, ah, eu vou colocar primeiras bolinhas, aí eu achei esse de gotinha, fui encaixando, aí eu pensei, meu, a testa tá meio vazia, eu fui e fiz essa florzinha. Então assim, usa a criatividade, faz o que você quiser, tipo, livre, dá pra colocar até mais pedra, mas eu gostei do jeito que ficou, gostei bastante, na verdade. Agora a gente vai fazer uma pastinha com gel. É, eu vi uma reportagem, uma matéria assim, que as gringas usam gel para grudar o glitter, aquele glitter que elas colocam assim do lado. Então eu vou fazer uma pastinha aqui nesse potinho. Comprei esse gel aqui na farmácia e eu vou misturar os glitters que eu tenho aqui dentro. Vou colocar aquele que é em floco grande, aquelas estrelinhas também que fica legal, glitter normal, mas tudo que é próprio pro rosto, tá, gente? Porque, não sei, às vezes pode dar uma alergia, algum problema. E eu tava lendo também que o gel, ele é indicado porque também não vai fazer mal, tanto que ele passa no cabelo, passa no couro, então sem problemas algum. A pastinha fica tipo isso aqui assim, com gel e tipo muito brilho. E fala que é para aplicar com pincel de base, aquele achatadinho, sabe, língua de gato. Porém, o pincel vai roubar muito glitter, eu tenho certeza disso, vai roubar muito produto. Então eu vou passar mesmo com a colher, tipo, não tem problema. Vou depositando aqui assim e a gente vê no que dá. Fica assim, dá pra pôr mais glitter, acham? Eu fiquei tentando depositar com a mão e aí começou a melecar tudo meu dedo, eu não grudava nada, porque o gel grudava na mão, mas o glitter não grudava no gel. Então, tipo assim, não deu muito certo. Mas ficou desse jeitinho. Agora eu vou passar o iluminador aqui no nariz e embaixo das sobrancelhas. Vou usar esse aqui da Color Make, que é daquela coleção da Bruna Tavares, junto com a Cacau Show. Agora nos lábios eu vou passar o batom da Bruna Tavares. Esse aqui é o Letícia. Gosto muito dessa cor porque fica um nude super bonito na minha pele. E eu gosto dessa linha aqui da Bruna porque ela tem vários tons assim de nude pra, tipo, pra com certeza para todo tipo de pele. E eu prefiro nude que fique pro tom de marronzinho. Não gosto muito daquele nude que fica rosado, sabe? Eu acho que a boca não fica muito legal. Então esse Letícia aqui deu super certo pra mim.
maquiagem pronta. Eu ainda não fiz nada no colo, porque eu quero pôr a roupa primeiro. Então depois eu mostro o que eu for passar aqui. Provavelmente eu passe o iluminador da Bruna Tavares, que tem glitter. E sobrou bastante gel. Vou depositar um pouquinho aqui assim, ó, nesse ossinho, que fica super legal aqui. E nessa parte do corpo, assim, dá pra espalhar bem, assim, com a mão, não tem problema. Não tem que deixar, tipo, depositado que nem aqui na lateral. Agora eu vou ensinar vocês a fazer a tiarinha de lua. É super simples e baratinha, muito fácil de fazer. E eu vou mostrar também qual que é o meu adereço de fantasia de ET. Eu achei, assim, muito prático. Eu achei fácil também. E, nossa, foi, tipo, mega barato. Eu paguei R$2,50 nesse negócio. Pra fazer a tiara de lua e estrela, você vai precisar de uma tiara basiquinha, R$1. O EVA brilhante, igual daquela tiara de coração que eu gravei. E arame. Arame, tipo, não sei dizer, arame normal, que você encontra nessas casas de linha e agulha também. A gente já cortou a lua, as estrelinhas e tudo mais. Compramos EVA prata, com glitter, né, prata, pra ficar mais legal. E agora eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai montar na tiara com o arame, a cola quente e tudo mais. A ideia é colar a lua aqui na tiara, desse jeitinho assim, com a cola quente. E as estrelas vão ficar flutuando. A nossa tiarinha ficou assim, eu decidi deixar só três estrelinhas, achei que ficou bonitinho na cabeça. E assim não fica muita informação também, né? Porque senão fica preenchidão, mas aí é com vocês, vocês que sabem, dá pra colocar mais aqui pro lado, dá pra pôr tipo assim atrás e subir mais estrela aqui, assim. É, vai de cada um. A anteninha que eu comprei de ET é essa aqui, aquelas que dão em festa, custou R$2,50. Custou R$2,50 cada uma. Eu gostei dessas cores porque, sei lá, são bem chamativas, bem cheguei. Essa aqui é super ET, né? Tipo verde, muito alienígena isso aqui. E a rosinha é super bonitinha. E é isso, gente. Agora eu vou colocar minha roupa. E se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, se inscreve no canal, por favor. Comenta aqui embaixo, deixa aí sugestões. E até o próximo, que tem muita fantasia de carnaval ainda por vir. E um beijo, até o próximo vídeo. If you want it, take it. I should have said it before. Try to hide.